E aí, galerinha do canal, boa tarde para todo mundo aí, ó. São mais ou menos meio-dia e meio. Tô indo lá em Sete Lagoas agora, na casa do meu pai. Vou estar soltando um casal de pombo lá agora. Tá até aqui na caixa aqui, ó. Vou estar levando, vou estar mostrando para a rapaziada aí, ó. Tô levando a Valadares. Vou estar levando a Valadares aí, ó. Olha aí. A Valadares e o Escama. Que veio com ela de governador Valadares aí na época aí, ó. Todos os dois aí, ó. Vira aí, né? É. Então é isso aí, turminha. Quando eu chegar lá em Sete Lagoas, vou soltar lá na rua, lá em Sete Lagoas, lá. E vou estar mostrando pra rapaziada aí, tá ok? A Valadares e o macho dela sendo solto lá, ó. Patrocinador dessa pombada, o Everton Neves dos Estados Unidos. Agora mesmo tô lá em Sete Lagoas, 76 quilômetros. Um abraço, turma. Vai, vai lá. E aí, pessoal, já tô aqui em Sete Lagoas. Vou estar soltando os pombos agora aqui, ó. Aí, ó. A Valadares e o outro, ó. Tá vendo? Soltando. Soltei. Solta. Vamos ver o que vai dar. Vamos ver se ele vai passar aqui.